se assentar. Se alguém puder trazer uma garrafa, uma água, por favor. E a adoração ministrou uma canção que dizia disso, né? Que nós somos ouvidos como filhos. E de tudo que eu vivi e tenho vivido ao longo dos anos com o Senhor, essa revelação é a que impactou e a que impacta a minha vida de uma forma muito intensa, quando eu descobri que eu era filha. Amém? Se você quiser abrir comigo no livro de 1 Coríntios, capítulo 15, 1 Coríntios 15, 45, a palavra de Deus diz assim: pois assim está escrito, o primeiro homem, Adão, foi feito alma vivente. O último Adão, porém, é espírito vivificante. Mas não é primeiro o espiritual, e sim o natural, depois o espiritual. O primeiro homem formado da terra é terreno, o segundo homem é do céu. Como foi o primeiro homem o terreno, tais são também os demais homens terrenos. E como é o homem celestial, tais também os celestiais. E assim como trouxemos a imagem do que é terreno, devemos trazer também a imagem do que é celestial. Aqui a palavra de Deus fala de algo a respeito do novo pacto, a respeito daquilo que nós carregamos, a respeito da vida de Cristo em nós, a respeito de duas naturezas que existem em nós. Em Adão, Adão feito alma vivente, todos nós, todos os seres humanos, a palavra diz, assim como o primeiro homem foi alma vivente e trouxe o que é terreno, todos nós trazemos isso. Então diga comigo, eu sou Adão. Em nós existe Adão. Em nós existe primeiro Adão, que é o natural, que é o terreno, que é aquele que é o espírito sem Cristo. É a alma, é o meu eu, é o meu intelecto, as minhas emoções, aquilo que eu penso. Esse corpo que se desfará. Todos nós temos Adão. E a palavra diz que primeiro não foi o espiritual, mas sim o que é terreno. E depois o espiritual. Todos nós recebemos o espiritual nesse corpo que é terreno. Na escola de profetas, terça-feira, foi ministrado algo aquilo ficou no meu espírito, né? O Senhor fala com Adão, o Senhor começa a falar com Adão apenas quando Ele quer nos achar. E ali Ele começa a falar a Adão, para que nós sejamos achados. E aí sim nós sejamos preenchidos pelo Espírito Santo. E aí sim o nosso homem espiritual seja vivificado, porque nos tornamos um com Cristo. Esse é o único momento que o Senhor fala a Adão. Fala aquilo que é natural, para que seja gerado algo espiritual, que é o homem espiritual em nós, que é Cristo em nós. E aí então, esse último Adão, Cristo, vivifica o nosso espírito. Até que isso aconteça, e eu quero dizer a você que nos assiste, eu tenho uma notícia, não sou eu quem dou, mas a palavra, até que você receba o Senhor como seu Salvador, até que você entregue a sua vida a Ele, para que Ele venha habitar em você e seja Senhor da sua vida, o teu homem espiritual está adormecido. O homem espiritual só é vivificado por Cristo. Adão não pode gerar vida ao homem espiritual. Nós não podemos discernir as coisas do Espírito com o nosso eu, com a nossa mente, com o nosso intelecto. Nós só podemos discernir as coisas do Espírito a partir do Espírito de Cristo habitando em nós. E essa é a decisão que nós temos que tomar na nossa vida. Porque até que nós tomemos essa decisão de nos entregar a Cristo, para que o Espírito dele nos vivifique, nós somos apenas terra. Diga comigo, terra e céu. Você é terra ou você é céu? E aí eu quero caminhar naquilo que o Senhor trazia ao meu coração. Terra e céu. Dentro de mim a terra e a céu. Porque eu aceitei o Senhor. O meu espírito foi vivificado por Cristo. O meu espírito se misturou a Cristo. Nós somos um.
Eu sou uma com o Espírito Santo. E agora tem duas naturezas existindo dentro de mim. Porque a natural, a terrena, a adâmica, ela não se vai. Nós estamos aqui. E ela permanece aqui. Mas até o momento de eu entregar a minha vida ao Senhor, eu era refém, eu era prisioneira, eu era escrava dessa natureza. Mas aí um dia, eu entendo que eu não sou chamada a ser evangélica, nem católica, nem espírita, nem de nenhuma religião, nem de nenhuma seita. Um dia eu entendo que o meu espírito precisa ganhar vida para que verdadeiramente eu tenha a vida. Porque ele disse que ele é o caminho, a verdade e a vida. Então deixa eu te dizer, se você não tem a Cristo, você não tem vida. Porque a vida é ele. E quando eu escolho fazer isso, quando eu escolho trazer a vida para que ela habite em mim, aí eu passo a carregar duas naturezas. Eu passo a carregar aquela natureza que eu continuo a carregar a natureza que eu já tinha, a terrena, a natural, mas agora eu não sou mais refém dela. Agora eu não sou mais escravo. Porque agora eu tenho a vida habitando em mim. O meu espírito foi vivificado, despertou, e despertou misturado com o Senhor. Eu tenho essa natureza dentro de mim. Então agora eu tenho terra e céu. Porque essa natureza de Cristo, ela não é terrena, ela é celestial. É o céu em mim. Então diga comigo, agora eu tenho terra e céu. Natural e espiritual. Pode falar, natural e espiritual. Tenho Adão e tenho Cristo. E a pergunta nessa manhã que o Senhor fazia é: quem governa a sua vida? As duas naturezas estão ali. Quem governa? Quem governa as nossas vidas? Quem dita os seus dias? Qual voz você ouve? Porque as duas falam. Pastora, mas eu já aceitei a Jesus. Cumpri até aquela frase que roda por aí: não morra sem Jesus. O problema não é você morrer sem Jesus, é você viver sem Jesus. Porque se você vive sem essa... Não que nós devemos aceitar e ser salvos, amém? Todos devemos, porque essa é a porta de entrada. Mas não se trata apenas disso, isso é o processo, isso é a entrada. Mas o perigo é que nós estejamos nesses dias, vivendo todos os dias, nessa vida, nesse corpo, nesse tempo, manifestando apenas aquilo que é natural, aquilo que é terreno. O Senhor entregou a sua vida para que nós nos tornemos e nos ligássemos à essência. Nós somos seres espirituais e não seres naturais. E é por isso que essa natureza vai passar, ela é finita, mas aquilo que é espiritual é infinito. E o que tem governado a minha e a sua vida? Aquilo que é finito, aquilo que tem um prazo para acabar, ou aquilo que é infinito dentro de você? E é isso que o Senhor quer nos ajudar a caminhar nessa manhã. É isso que o Senhor trazia ao meu coração há algum tempo ministrando isso. A nós identificarmos e discernirmos quem está governando as nossas vidas. E o Senhor me fez isso de uma forma muito interessante. Eu queria que você fosse comigo lá em Lucas, no Evangelho de Lucas, no capítulo 10. Uma passagem muito conhecida. Lucas 10, capítulo 38. Fala de uma história tão conhecida, né, pela maioria de nós, das duas irmãs Marta e Maria, e da visita que Jesus faz. E aí eu vou ler com vocês e depois eu vou falar do que o Senhor trouxe ao meu coração. E aí fala assim: indo eles de caminho, entrou Jesus num povoado. E certa mulher chamada Marta hospedou na sua casa. Diga comigo, eu sou a casa de Deus. Mas aqui a palavra fala que Marta hospedou Jesus em sua casa. E que Marta tinha uma irmã chamada Maria. E esta quedava-se assentada aos pés do Senhor, a ouvir-lhe os ensinamentos. Marta agitava-se de um lado para o outro, ocupada em muitos serviços.
Então ela se aproximou de Jesus e disse: Senhor, não te importas de que minha irmã tenha deixado que eu fique a servir sozinha? Ordena-lhe, pois, que venha ajudar-me. Respondeu-lhe o Senhor: Marta, Marta, andas inquieta, te preocupas com muitas coisas. Entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma só coisa. Diz comigo, uma só coisa. Maria, pois, escolheu a boa parte, e esta não lhe será tirada. E muito já foi ministrado a respeito dessa passagem. Marta e Maria diz a respeito de duas igrejas, certo? Mas o Senhor me trazia algo ao coração. Ele dizia que Marta e Maria apontam para as duas naturezas que habitam dentro de nós. Ele me falava que Marta e Maria apontam para aquilo que é terreno e para aquilo que é natural. Para aquilo que é terreno e para aquilo que é espiritual. São figuras daquilo que nós carregamos. E aí eu quero transitar na palavra com você por isso e trazer isso à luz. Marta fala da natureza terrena, da natureza adâmica. Maria fala daquilo que é espiritual, do Cristo em nós. Como? Se você for lá no verso 38, indo eles ao caminho, diz assim: e certa mulher chamada Marta hospedou em sua casa. Então veja, essas irmãs, elas estavam indo ali, elas estavam na sua casa, as irmãs de Lázaro, e Jesus, que era amigo, que amava essa família, foi hospedar-se na casa deles, né? Aquele mesmo que havia ressuscitado, aquele mesmo que Jesus havia ressuscitado depois de 4 dias. E ele vai se hospedar na casa daqueles que a palavra diz que ele os amava, como seus amigos. E você veja que quem abre a porta para hospedar Jesus, quem recebe-o em sua casa é Marta, não é Maria. E isso aponta para aquilo que eu falava antes. Nós nascemos em Adão, nós nascemos como seres terrenos. Quem abre a porta para que o espiritual venha é Adão. E é por isso que o Senhor fala com Adão. É por isso que no momento da minha e da sua vida, o Senhor nos achou no meio da nossa vida terrena. No meio do nosso Adão, no contexto que cada um de nós tínhamos. O Senhor fala com Adão e abre a porta. Quem abre a porta é Adão, para gerar aquilo que é espiritual. Mas quando ele abre a porta, quem é que está assentado aos pés do Senhor? Quem que se assenta aos pés do Senhor? É Maria. E o Senhor me falava desse se assentar, de trazer todas as coisas a Cristo, a centralidade de Cristo. Porque a palavra vai dizer que Marta, ela agitava-se. Marta corria de um lado para o outro. Porque veja, entenda o contexto. Nós estamos falando de uma sociedade judaica em que o dever de servir não era assim, não era que nem lá na minha casa, que o marido vai lavando o banheiro, eu vou fazendo o almoço. Não era assim, era só da mulher. Era obrigação da mulher servir. E veja, Jesus estava ali se hospedando. Aquele que a cultura ali entendia, que dizia que era o Filho de Deus, que ousava dizer que era o Filho de Deus, que tinha feito tantos milagres, tantas coisas, eu creio que ele ali não estava só, eu creio que os curiosos talvez tenham se achegado, eu creio que a casa tinha se enchido de pessoas, vamos ver o que ele vai falar, homens, pessoas, mulheres ali, e aí de repente Marta, ela vai cumprir a obrigação dela, ela vai servir, ela vai fazer, ela vai cozinhar, ela vai arrumar, ela vai servir, e Maria vai fazer o quê? Maria se assenta. E isso fala dessas duas naturezas dentro de nós. Aquela natureza em Adão que nós carregamos, que ela está sempre o quê? Ela está sempre fazendo. Ela está sempre trabalhando. Ela está sempre agindo. Ela precisa se autoafirmar. Ela precisa dizer quem ela é a partir do que ela faz. A partir do que ela age. Diante do problema eu preciso tomar uma decisão. Eu preciso agir. Esse é Adão em nós. Adão em nós sempre tem uma solução. Adão em nós sempre tem uma reação. Adão em nós sempre tem uma resposta imediata. Normalmente é imediata a resposta que ele traz para tudo. Adão sempre está servindo a muitas coisas. Como Adão nós caminhamos e vivemos. Como Adão nós podemos servir como pais, como filhos. Cumprir os nossos papéis, sim. Marta estava cumprindo o papel.
E não era um papel equivocado. Marta estava correspondendo às expectativas. Adão corresponde às expectativas. De quem? Marta correspondia às expectativas. Ela servia. Todos esperavam que ela servisse. A pergunta é, você está cumprindo qual a expectativa? O fato de nós fazermos, de nós agirmos, o fato de nós cumprirmos os papéis que nós desempenhamos todos os dias, não diz de qual natureza nós estamos manifestando. Marta cumpriu o seu papel, correspondia às expectativas, mas o Senhor diz que ela não escolheu a boa parte. Adão nunca vai nos levar a escolher a boa parte. E Adão vai nos colocar no papel de ativismo. Ele vai gerar um alívio de consciência. Eu estou fazendo a minha parte. Eu trabalho, eu trago a provisão. Olha como eu cuido, olha como eu faço. Olha o meu ministério. Olha como eu executo as coisas. Olha como eu sou um bom funcionário. Mas a questão é, isso manifesta boa parte? Ou isso manifesta alguém que precisa agir para se autoafirmar, porque ainda não entendeu aquilo que carrega e do qual parte todas as coisas? A escolha que você e eu estamos fazendo hoje, ela atende à expectativa de quem? A escolha que a nossa nação faz hoje, atende às expectativas de quem? Não falo contra nem a favor. Só trago aquilo que o Senhor disse ao meu coração. Não se iludam. O muito fazer, o operar, o cumprir os papéis, não significam que vocês estão escolhendo a boa parte. E isso foi mexendo comigo. Porque eu sou mãe, eu sou esposa, eu sou ministra, eu sou mulher, eu sou amiga, eu sou filha. E eu desempenho todos esses papéis. E nesses papéis eu faço, penso numa coisa, faço muitas coisas. Mulher faz, os homens também. E o Senhor me perguntava isso. As suas ações manifestam a quem? Cumprem a expectativa de quem? O que te motiva? Qual parte você escolhe? Quando você está no seu relacionamento com seu marido, quando você relaciona-se com as suas filhas, quando você as educa, quando você exerce o seu ministério, qual expectativa você corresponde? A expectativa que o texto fala e que Jesus chama de boa é aquela em que Maria, também sendo mulher, também havia sobre Maria uma expectativa de que ela agisse. Talvez haja uma expectativa sobre a sua vida. Você não vai fazer nada diante do que estão te falando de você? Você não vai fazer nada diante do caos da sua vida? Você não vai tomar uma providência diante da escassez? O tempo está passando, você não vai agir para que você se case e tenha filhos? Olha o seu relógio biológico. Você não vai tomar uma providência para você sair dessa situação? Olha como seu filho está. Você não vai agir? Sempre há expectativas sobre nós. E havia uma expectativa sobre Maria também. De que ela, assim como Marta, fosse servir. Era o papel dela. Mas quando nós entendemos aquilo que nós carregamos, nós não nos movemos mais por nenhuma expectativa que não seja de Cristo em nós. Que não seja de Cristo em nós. E isso requer fazer como Maria fez. Maria, eu imagino o cenário na minha mente, eu imagino todas aquelas pessoas, a maioria homens, eu creio, e Marta lá correndo, e Maria deixa tudo. Esse deixar tudo dentro do cenário que eu imagino, que eu penso, eu creio que muitos apontaram. Você está vendo o que ela está fazendo? Olha lá a irmã dela está servindo, olha aqui, ela está parada. Ela está parada, ela se sentou aqui, que ousada. E talvez a gente escute isso, não é? Até quando você vai parar com essa vida de igreja? Tudo para você é igreja? Agora isso aí não sai da sua cabeça? Fizeram uma lavagem cerebral com você, você não pensa em outra coisa? Você não fala em outra coisa?
escuta, lá vão pagar suas contas, lá vão resolver sua vida. Estou só jogando no ar frases que a gente ouve falar, não ouve aqui, só ouve por aí, né? Glória a Deus. Eu creio que Maria, tem ouvido. O que estão falando? Ué, mas você não é uma menina, você não é de Deus, olha aí a sua vida. É assim? E Maria deixa tudo isso. Maria deixa tudo isso. Maria não corresponde a nenhuma expectativa. E sabe, às vezes nós deixamos as expectativas de fora, mas o problema são as expectativas de dentro. O problema são as expectativas que Adão fala à nossa mente. Porque logo em seguida no texto, a Marta não tinha escolhido lá servir? Mas o Adão, ele não se conforma diante das tuas escolhas. Ele não se conforma diante da minha e da tua escolha de escolher por Cristo, de escolher a boa parte, de escolher parar tudo. E aí ela vai diante do Senhor e fala: olha lá, você não está vendo? Vou ser fiel ao texto. Então se aproximou de Jesus e disse: Senhor, não te importas de que minha irmã tenha me deixado que eu fique sozinha? Manda ela levantar e servir. Sabe, às vezes nós paralisamos e deixamos de corresponder às expectativas lá de fora. Aquilo que falam de nós, aquilo que dizem, aquilo que nos acusam. Mas a questão é quando essas duas naturezas dentro de nós, quando essa natureza terrena, quando ela nos acusa. Quando ela vem falar à nossa mente. Quando ela vem querer nos tirar da boa parte. Quando ela vem querer nos tirar da presença. Quando ela vai querer dizer que a nossa escolha está equivocada. Quando ela põe em xeque aquilo que nós estamos escolhendo. E aí a luta é aqui. A luta é dentro de nós. E Marta fazia isso. Quando ela escolheu servir. Quando ela escolheu fazer. Quando o fazer não preencheu e não satisfez, aí ela foi para cima, apontando a Maria. O senhor não vai fazer nada? Olha aqui, eu estou sozinha. E aí Adão fala tantas coisas conosco, não é? Você não vai agir, você não vai fazer. Você vai ficar aí parado. E Adão vem e nos acusa dentro de nós. Tomamos a decisão, por exemplo, de ser fiel numa corte, de esperar aquilo que o Senhor tem. E aí, como eu disse, as vozes dentro de nós. O tempo está passando. Passamos por uma crise, por um problema financeiro, que seja, ou por qualquer outra situação. E de repente se apresenta uma situação. De repente tem aquela conta para você pagar. E você tem a firmeza, a lealdade, o propósito de ser fiel. Porque você entende quem é o Senhor. E aquela voz diz: você não vai agir? Você não está vendo como a situação está? Dentro de nós. São as vozes. E essa voz se levanta. E aí Jesus responde a Marta. Que ela escolheu a boa parte. Não é que ela escolheu uma melhor parte. Não é que ela escolheu... Porque quando eu falo do melhor, eu falo de algo comparativo. Tem um pior e tem um melhor. Jesus fala que Maria escolheu a boa parte. Dentro de nós só existe uma boa parte. Dentro de nós a boa parte é Cristo. As minhas e as suas escolhas dia a dia, em cada situação, em cada contexto, elas não têm uma parte que é menos pior e a outra melhor. Elas só têm uma escolha boa, aquelas que são feitas a partir de Cristo. O nosso casamento, para os que são casados, ele só tem uma forma de relacionamento que é bom. Ele só tem uma forma de relacionamento que traz sucesso, que dura para a vida inteira, que cumpre o propósito. E essa boa parte é quando ele é trazido à luz de Cristo. Não tem uma terapia, com todo respeito, não tem uma terapia, não tem uma viagem, não tem nada que traga o casamento para ser algo bom, se não for pela boa parte que há em nós. Se nós não passarmos o nosso casamento através daquilo que é bom em nós e o bom em nós em Cristo. Adão não tem bom. Adão, pautado na árvore do conhecimento do bem e do mal, até quando ele quer ser bom, a bondade dele é equivocada, porque é baseada naquilo que eu acho, que eu sei, que eu sou, no meu eu.
E a parte boa, ela não tem nada do nosso eu, ela é centrada em Cristo. Não se trata mais do jeito que eu acho que eu tenho que tratar o meu marido, o meu casamento, a minha esposa, mas daquilo que Cristo diz que eu sou, que eu faço. Você entende? Essa é a boa parte. Qual parte tem guiado as suas decisões? Pai, quando você fala com os seus filhos, quando você os educa, o que você projeta neles? O teu eu? O teu achismo? As marcas que você carrega, as frustrações que você teve e agora você precisa deixar ali, ou aquilo que você não foi e agora você deseja que seu filho seja, tudo isso é Adão. Quando eu entendo que eu carrego e quando eu escolho viver pela boa parte, os meus filhos não são mais uma projeção do meu eu, os meus filhos são do Senhor e eu preciso ouvir a voz dele para dar destinos, segundo a vontade do Senhor, a vida deles. A paternidade ganha nas nossas vidas, ela ganha outra dimensão. Os seus filhos não são alguém para cuidar de você, para que você esteja ali cercando-os e prendendo-os, não que eles não vão honrar a sua vida, mas você entende que os seus filhos são do Senhor e que por um tempo, por um período, você está forjando-os, lançando-os a um destino. E isso você depende unicamente de escutar a voz do Senhor. Isso muda tudo nas nossas vidas. O seu trabalho, que talvez amanhã você vá ou não, qual parte você manifesta lá? Quem é que toma as decisões? Quando um amigo de trabalho, uma amiga vem e pisa no seu calo e faz qualquer coisa, quem é que fala? Quem governa naquela situação? Quem dá a última palavra? Quem se justifica? É Marta ou Maria dentro de você? É Adão ou é Cristo em você? E isso é tremendo porque isso não sai. A Marta e Maria não ficam aqui, não é essa casa, é aqui dentro. Você carrega isso o tempo todo, por todo lugar, em toda situação, por toda a sua vida. E o tempo todo nós somos chamados a escolher qual natureza nós queremos manifestar. Mas tem uma coisa, para que o Cristo seja manifesto, para que a boa parte guie e norteie cada decisão sua, Adão precisa morrer dia a dia. Adão precisa ser calado. O Senhor ali calou a Marta. O Senhor me dizia, ali essa natureza foi calada. Uma coisa só é necessária, Marta. Uma coisa só. E ela escolheu a boa parte. Não tem como nós queremos viver as nossas vidas transitando entre os dois pensamentos, transitando entre as duas naturezas. Aliás, nós podemos viver, mas isso vai gerar morte. Porque para que Cristo seja manifesto, essa natureza de Marta, essa natureza adâmica, essa natureza do fazer e do agir, ela só tem um destino, a cruz. Ou seja, traduzindo em fatos, eu sempre gosto de traduzir no real. Mentiram sobre você, agora vocês vão ver quem eu sou. Não, ninguém vai ver quem você é, ele vai te justificar. Estão falando ao meu respeito, ele vai te justificar. Quando você entende isso, você é chamado todo dia a viver situações que vão te dar a oportunidade de crucificar Adão, de calar a Marta e de manifestar Maria. A boa parte, o Cristo em nós. Então talvez a situação que você e eu estejamos lidando e nos debatendo, nós estamos deixando que Marta seja manifesta. Nós estamos deixando ela falar, nós estamos deixando Adão falar. Deixa eu te dizer, solta logo, põe na cruz. Isso aí precisa morrer. E o Senhor me falava disso quando eu dei aula de caráter na escola de profetas. Como que morre, pastora? Não morre apanhando de chinelada. Alguém aqui morreu de chinelada? Não, está todo mundo aqui, está todo mundo vivo, né? Glória a Deus. Nem de varinha, nem de nada, né? Por mais que tenha sido intensa. Ninguém morreu, está todo mundo aqui. Mas tem um lugar que você morre, que daí não tem aqui, é na cruz. Como que morre na cruz? Nu, pelado e exposto. Essa foi a morte de cruz. Nu, exposto. Talvez aquilo que a gente está querendo segurar, aquilo que a gente está querendo esconder, deixa eu te dizer, tem que ficar logo nu e ser exposto. Exposto a julgamento, trazido à luz. Pensa no nosso Senhor, naquela cruz, exposto. Cara, pensa nisso. Deixa eu te falar, esse é o nosso lugar.
Essa natureza adâmica só tem esse destino. Pastor, mas você não sabe da humilhação. Sei, a humilhação é o lugar que você tem que estar, é o lugar de morte. Ah, como eu sei. Pastor, mas pensa no julgamento, pensa no que dizem. Esse é o lugar de morte. Todas as coisas em Adão se encerram aí, na cruz. Meu amigo, é nu, exposto a julgamento, a crítica, sem nada. Sem nada velando, sem nada, sem nenhum véu. Esse é o lugar que Adão em nós tem que ir, em cada situação, na minha e na sua vida. Pastor Adriana, é até 11h30, né? Jesus. Diz comigo, Maria escolheu a boa parte. Escolher a boa parte é parar de fazer tudo e só ficar orando na igreja, estar em todos os cultos, todos os dias? Não. Muito na religião se pensa assim, né? Ah, eu vou escolher a boa parte. Um dia uma pessoa falou assim para mim, pastor, agora eu quero... Como é que ela disse? Pastor, agora eu quero cuidar das coisas de Deus. Quando nós carregamos essas duas naturezas, não tem mais as coisas de Deus e as coisas que não são de Deus. Tudo na sua vida é de Deus, se você assim quiser. Então eu tenho minhas filhas. Não, filhas, agora é o seguinte, agora a mamãe não é de Deus, agora é só a mamãe. Aí é só Adão que fala. Aí é só Adão que educa. E aí é morte. Porque Adão gera morte. Porque vida, ele diz que caminho, verdade e vida é só ele. Se eu educo as minhas filhas sob a ótica de Adão manifestando Adão, o que eu gero sobre as minhas filhas? Morte. Não tem coisas de Deus. Como é que o doutor Felipe Arcas disse? Deus, Jesus não sai de nós no horário comercial. Seguinte, das 8 às 6, o bicho vai pegar. Não tem isso. Ou melhor, não é para ter isso, mas você pode estar caminhando assim. Você pode estar na igreja, você pode estar no culto teens, no culto jovens, você pode estar no culto de mulheres, você pode vir todos os dias. Mas quem está falando, quem está andando, quem está vendo é Marta, é Adão. E daí domingo 7h30 se encontra ali com o Senhor. Agora eu vou para a casa do Pai. Ei, a casa é a tua vida. A casa é a sua vida. A casa é quando o Rafa senta naquela moto, senta Cristo e vai, os dois. É o tempo inteiro. É por toda a nossa vida, é quando você está diante daquele chefe abençoado, preparado ali com o chicotinho, porque é para te pôr na cruz. É lá que essa natureza manifesta. É lá que é uma oportunidade de morte e vida. De qual natureza você quer que governe a sua vida? Esse tempo na minha vida, o Senhor tem me levado a entender e a viver isso todos os dias. Todos os dias. Não tem misticismo, não tem arrepio. É lá, quando o bicho está pegando com uma neném de 6 meses, uma de 10 anos, uma de 6 anos, uma pede almoço, uma chora, uma quer brincar, uma mamãe senta aqui e eu preciso fazer o almoço. E aí eu ouço o Espírito: quem você vai manifestar? É tão simples. Porque manifestar aqui, né? Pastor Eliana, que benção, eu sou uma benção mesmo, apóstolo Eli pode confirmar isso. Mas irmãos, aqui é fácil, aqui não tem oposição, aqui não tem agitação, né? É, não é para ter, né? Vamos pensar assim, não é para ter. Aqui é fácil, aqui tudo no meio dos meus irmãos, aqui ninguém se opõe. Mas sabe, é lá dentro de casa, é lá com seu filho, é lá no seu computador, sabe? Quando está só você, quem que é manifesto? É quando a situação esquenta. É quando as circunstâncias falam para você de uma expectativa. Qual é a expectativa que você tem? Qual é a expectativa que eu tenho dentro da minha casa quando eu estou com 3 crianças cuidando da minha casa? E falo do meu contexto, que falo da minha vida, mas você pode falar da tua. É lá naquele serviço que de repente você tem, mas não é aquilo que você esperava, não é aquilo pelo qual você estudou, você se preparou, e de repente você está lá, e aí surge aquela situação, e aí Adão começa a gritar. É lá na escola, é lá com os seus amigos, é lá quando os teus amigos te tratam daquela forma, e aí você tem uma expectativa de reação. Qual natureza você manifesta nesse momento? É isso, isso é vida com o Senhor.
Isso é vida verdadeira, é o tempo todo. Não saiu de você, Ele habita em você, Ele está com você. E Ele tem, você tem como governar a sua vida a partir dEle. Nós não somos mais refém das nossas emoções. Nós não somos mais escravos das reações. E isso é uma mentira do inferno. E acredite, quem fala isso para você é alguém que tem sido forjada dia a dia no Senhor a entender e a viver nessa revelação. Essa desculpa de que ah, eu sou assim mesmo, eu só consigo fazer, ela é uma mentira. Você não é assim. Dentro de você há uma natureza, há Cristo em você que te habilita, que te capacita a ser, a escolher e a viver de uma forma diferente do que você tem vivido. Escolher a boa parte é, antes de fazer qualquer coisa, ouvir a Cristo e manifestá-lo em cada atitude. Esse comentário que eu ponho no Facebook, ele manifesta quem? O meu eu, a minha carência, o meu problema que eu tive com o meu marido, o desagrado que eu tenho com o irmão, a indireta, ele desonra o governo da nossa nação. Pastora, mas o governo é digno de honra? Não, não é. Mas a palavra diz que eu tenho que orar, porque toda autoridade é estabelecida pelo Senhor. Um simples comentário no Facebook, uma postagem que você faz, ela manifesta quem dentro de você? Quem que você imparte? Quem você manifesta? Quando você senta do lado do seu irmão, da sua irmã, quem fala? Quem vomita a ele alguma coisa? Sua alma? Ou você fala palavras de vida do Cristo que habita em você? É um estilo de vida que manifesta Ele. E a grande mensagem que o Senhor me trazia é de que nós não somos reféns. Assim como o Senhor paralisou a voz de Marta e disse para ela, chega, olha, ele escolheu aqui a boa parte. Nós temos esse poder dentro de nós. Foi conquistado na cruz. Nós não somos refém dos nossos instintos, das nossas carências, da nossa alma, das mentiras, desse caráter corrompido, de meias verdades. Pastor, mas eu só sei fazer assim. São meias verdades, são meias palavras. Nunca é por completo, nunca é por inteiro. Mas eu não consigo obedecer, porque sabe, o meu pai, a minha mãe, e hoje à noite ninguém pode faltar a esse culto, porque o Senhor vai falar sobre isso através da vida do apóstolo Cristiano. Vem de carro, a pé, de carroça, como ele disse, mas venha. Porque ninguém é mais refém, o Pai habita em nós, nos deu, nos validou, nos deu essa capacidade. Não somos mais escravos. O problema é que muitas vezes nós queremos andar como escravos e justificar a nossa escravidão. Porque eu sou fraco, mas aí ele quebra tudo, porque ele diz que o poder dele se aperfeiçoa aonde? Aonde? Me ajuda. Aonde? Sabe quando você diz assim, ah, eu sou fraco, eu sou carne. Aí ele diz assim para você, o meu poder aperfeiçoa-se na sua fraqueza. Então sabe qual que é o problema? É a nudez da cruz, é a exposição da cruz. Porque se eu sou fraca nesse traço, e aí você pensa em qual? Se Adão está falando comigo nessa característica, nesse aspecto, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que esconder? Não, eu tenho que dizer, Senhor, eu sou fraca mesmo. Eis-me aqui, desnudado diante do Senhor. Porque o Senhor diz que o seu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. Amém? Tudo que fazemos, conseguimos. Todo serviço em Marta só gera inquietude e ansiedade. Traz peso. Não satisfaz, não resolve. E é por isso que nós vamos vivendo uma vida de igreja, mas manifestando a Marta, o Adão. Sabe o que a palavra diz? Sabe o que Jesus disse a ela? Andas inquieta, te preocupas com muitas coisas. Você anda inquieto, nós andamos inquietos, preocupados, agitados, ouvindo tantas vozes. Vai faltar combustível, falta isso, falta aquilo, falta comida. Quantas vozes estão falando da nossa nação nesses dias? Quantas vozes falaram a Marta, vai servir, Maria, você não vai servir, você não vai agir. Quantas pessoas puderam cochichar ali, olha como é que ela está deixando a irmã. Nesses dias, nessa nação, quantas vozes falam?
de medo, de temor, de desespero, de desesperança, de caos. A minha filha recebeu no grupinho, tem as amiguinhas do WhatsApp, porque saíram na rua, foi na escola sexta-feira e quebraram os carros. E quem saiu, o carro quebrou. Mentira, não quebrou. São vozes de medo. É lógico que nós devemos sim ter cautela, mas nós não podemos ouvir essas vozes e nos atemorizar, porque o nosso Senhor vive, Ele governa, Ele tem a última palavra, Ele está sobre as nossas vidas, Ele tem a direção da nossa nação, Ele tem o controle da nossa nação nas Suas mãos, e nós confiamos nele, nós ouvimos a voz dEle. Nós ouvimos a voz dEle. Ah, meu Deus. Sabe? Não vai dar tempo. Mas essa Marta e essa Maria são as mesmas que já tinham visto o Senhor ressuscitar o irmão Lázaro. Já tinham ouvido. Elas já tinham visto. Veja, a morte, o irmão havia morrido, o provedor, o que sustenta, a proteção. Era tudo na vida daquelas mulheres, aquele irmão, e ele morre. E o Senhor chega 4 dias, eu não vou ler, mas a palavra diz que Marta, as duas estão chorando pela morte de Lázaro. Jesus chega 4 dias depois e Marta vai correndo. E Marta vai correndo e fala: Senhor, chegou atrasado. Se o Senhor tivesse aqui, ele não teria morrido. O Adão em nós, a Marta em nós, diante da angústia, do desespero, da situação, daquilo que foge ao nosso controle, traz acusação. Quer dizer que o Senhor nos abandonou. Quer dizer que o Senhor faltou. A natureza adâmica em que nós quer apontar para isso. Deus falhou. Deus não cumpriu o seu propósito na sua vida. Deus falhou com você. O Adão em nós sempre quer apontar para isso. E o Senhor me levava a refletir isso. E ali quando o Senhor começa e vai com o diálogo com ela. E aí a Marta fala: se o Senhor não tivesse aqui, isso não teria acontecido. E quantas vezes nas nossas vidas Adão quer falar: se o Senhor estivesse aqui, eu não teria sido abusado. Se o Senhor estivesse aqui, meu casamento não teria acontecido isso. Se o Senhor não estivesse aqui, eu não teria fracassado. São mentiras de Satanás sobre as nossas vidas, porque ele não pode discernir daquilo que ele é espírito, ele não pode discernir daquele que habita em nós, ele não conhece essa natureza espiritual, e ele vai sempre querer nos tirar de desfrutar da boa parte. Mas aí, sabe, Maria faz a mesma coisa. Quando ali tem o Senhor fala para ela: você crê, Marta, que eu ressuscito? Você crê que eu vou ressuscitar o seu filho, que eu sou o filho de Deus? E aí a Marta diz: sim, eu creio. Porque Adão reconhece, Adão sabe quem é o Senhor. Adão sabe que o poder verdadeiro só emana dele. A vida é só dele. E é interessante que nesse momento Marta se retira. Marta se retira, ela volta lá para Maria quando o Senhor pergunta a ela. E ela diz: eu sei que você é o filho, eu creio que você é o filho de Deus. Sabe por quê? Porque Adão sabe em nós, da onde vem a verdadeira vida e o poder. E nesse momento ele sai, a Marta sai, e o Senhor me dizia de algo: por que sai? Ela vai lá ao encontro de Maria, porque o Senhor não conversa com Adão em nós. O Senhor não ministra ao Adão em nós, o Senhor ministra ao Espírito que em nós habita. O Senhor olha para nós e vê a Cristo, e é com Ele que Ele conversa, é com Ele que Ele se relaciona. Agora, Adão gosta de conversar com Adão. E aí, com quem você tem falado no seu dia a dia? Com quem você abre e derrama o seu coração? O Adão que habita em você adora encontrar com outro Adão. Quando dois Adões se encontram, nossa, né? A pastora Adriana gosta, né? Depois, quando os Adão conversam, vem falar com ela adora. A gente ama. Adão alimenta Adão. Adão vai ajudar a alimentar. Olha, acho que Deus falhou. Acho que ele esqueceu, acho que ele não estava, acho que ele não está te vendo. Adão, quando você abre seu coração para outro Adão, ele vai alimentar o Adão em você. Nós temos que discernir que voz nós estamos ouvindo e o que nós estamos falando. Que voz nós estamos ouvindo e para quem e o que nós estamos falando.
Aí Marta vai, porque daí acabou a conversa. Ela só identificou, ah, esse é o filho. Eu creio que esse é o filho. Adão se dobra, porque todo joelho se dobrará e toda a língua confessará que ele é o Senhor. E aí Marta sai. E aí vem Maria. Olha que interessante. E quando Maria vem, ela faz a mesma pergunta. Ela faz a mesma pergunta, Senhor. Ela afirma a mesma coisa e ela diz: se o Senhor não tivesse, se o Senhor tivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Mas sabe como que ela faz essa pergunta? Ela faz prostrada aos pés dele. Ela faz diante dele. Sabe o que o Senhor me falava? É diferente, porque o Adão, ele vai com altivez, ele vai com acusação, ele vai trazer desconfiança, ele vai pôr a nossa fé em xeque, ele vai dizer que não vale a pena a sua e a minha escolha no Senhor, e ele vai confrontar. Se o Senhor estivesse aqui, e Maria vai como filha, Maria vai rasgada. Meu irmão, não se trata de dizer, Senhor, eu sou forte. Se trata de entender que você o carrega, se colocar aos pés dele. Senhor, eis aqui as minhas fraquezas. Eu me desnudo diante do Senhor. Essa é a minha dor. Isso é o que me consome. É isso que eu trago diante do Senhor. Sabe por quê? Porque eu sei que só o Senhor tem vida para mim. Eu sei que só o Senhor pode me curar. Eu sei que não existe outro age. Eu sei que não existe outra solução. Aliás, eu sei que existem várias, mas não me interessam. Então Maria vem aos pés daquele que é a resposta para a vida dela. Mas ela se achega como filha. Ela se achega como filha. E aí sabe o que a atitude dela faz no Senhor? A mesma palavra de Marta. Sabe o que a palavra diz que Jesus faz? A palavra diz que ele chora. A palavra diz que ele se compadece. Porque o pai se compadece do filho. Deus não é um pai carrasco. Deus é amor. Deus nos ama como filho. As nossas fraquezas colocadas diante do Senhor não são para que ele nos acuse, mas para que ele nos cure. Para que ele pegue a morte que há em nós e gere vida. E a palavra diz que Jesus comoveu-se e que ele chorou. Meu irmão, Satanás nos cala e tenta nos calar, dizendo muitas vezes que nós estamos e temos que estar fortes diante do Senhor. E sabe qual a maior força que nós temos diante do Senhor? Eu não sou nada sem o Senhor. Essas são as minhas fraquezas. Mas eu não quero resposta em nenhum outro lugar. As minhas respostas estão no Senhor. E eu me achego como filho aos teus pés. Essa é a nossa força. Essa é a maior força que eu e você podemos ter nesse dia. Nos achegamos a Ele. Não negociamos. Não me interessa nada que ninguém me dê. Eu me achego aos teus pés. Diante do Senhor, na tua presença que há em mim. E gera vida, clamo por vida. E aí todos conhecem o final da história, amém? Ele se compadece de nós. E eu quero encerrar em Hebreus. Coloque-se de pé, por favor. Eu tive que acelerar aqui. Hebreus 4:15. E aí eu encerro com isso. Hebreus capítulo 4, no verso 15. Diz assim: porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Antes, foi ele tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. Acheguemo-nos, portanto, confiadamente junto ao trono da graça, a fim de recebermos misericórdia e acharmos graça para socorro em ocasião oportuna. Ele foi tentado à nossa semelhança, mas ele não teve pecado. Ele se compadece das nossas fraquezas. Ele preparou o caminho e o poder dele se aperfeiçoa nas nossas fraquezas. Não tema escolher a boa parte. Não tema não corresponder a nenhuma expectativa. Não tema ser julgado. Não queira fazer para que você seja reconhecido. Não tema não corresponder a nenhuma expectativa. Tão somente escolha a boa parte. Em cada decisão, em cada olhar,
em cada palavra, em cada atitude. Escolha a boa parte. Amém. Se a adoração puder me ajudar, eu quero orar com você. E nós estamos em casa. Posso me despedir, né? Eu queria me despedir de você que nos assiste pela TV Rica. Eu queria fazer um pedido a você. O Senhor vai continuar falando conosco nessa noite. Porque talvez você tenha entendido que dentro de você opera essas duas naturezas, que a vida de Cristo age em você. Mas você não consegue escolher dia a dia por essa boa parte. Talvez você se sinta bloqueado, paralisado. E eu quero te dizer que nessa noite, você tem a oportunidade de virar a sua vida. Você tem a oportunidade de assistir, de ouvir uma ministração que vai mudar a sua vida. E que você vai caminhar sobre essa terra, escolhendo a boa parte que habita em você. Convide seus parentes, convide os amigos, não tem mais nada para fazer, deixa a notícia. Deixa o pessoal, deixa os caminhoneiros lá. Conecte-se àquilo que o Senhor quer falar à tua vida, porque hoje pode ser o dia da virada, amém? Que o Senhor te abençoe, que você possa escolher a boa parte em cada coisa da tua vida, e que o Senhor seja contigo em nome de Jesus. Amém?